O ministro da Fazenda, Henrique Meirelles, participou de um evento na Associação Comercial do Rio de Janeiro. Após a palestra, Meirelles falou sobre a reforma da Previdência e comentou também sobre contingenciamento no orçamento da União. Segundo o ministro, essa retenção dos recursos pode mudar até o final do ano se a arrecadação continuar crescendo. Continuamos trabalhando e vamos aguardar aí até o dia da votação. Ministro, depois... o governo federal anunciou o bloqueio de 16 bilhões de reais do orçamento de 2018. Como o senhor encarou essa notícia? Olha, existe, deixa eu entender um pouco esse número. Existe um bloqueio, de fato, de 8 bilhões, que vai ser contingente a liberação desse bloqueio à arrecadação. Qual a diferença entre o bloqueio e o contingenciamento? No contingenciamento, ele pode ser suspenso, mas ele já é algo, já a princípio, para ficar. Enquanto que o bloqueio, não. Nós estamos no início do ano, a arrecadação está crescendo. E nós precisamos de aguardar a evolução da arrecadação para ver se é possível o desbloqueio desses recursos, esses 8 bilhões. Além do mais, tem a questão da Eletrobras, que evidentemente os recursos aí estão direcionados, quer dizer, estão contingentes à aprovação da Eletrobras e à arrecadação. Mas em resumo, não há dúvida de que os números são bastante melhores do que aquilo que se esperava. E também um dado relevante, quer dizer, a arrecadação está crescendo. Ministro, temos algumas fontes dizendo que existem alguns desentendimentos com a Secretaria do Tesouro. Queria saber se há certa divisão entre o time econômico e como está afetando o trabalho. Não, o time econômico está totalmente unido, alinhado e etc. E estamos trabalhando na comunicação. Existiu muito ruído aí em relação a essa questão, por exemplo, da Caixa Econômica, mas o ruído não foi interno do Ministério da Fazenda. Foi um ruído mais de entendimento externo sobre qual era a questão. E a questão é muito simples, né? A Caixa fazendo empréstimos a estados e municípios com garantias de fundos de participação, e existiram já no passado alguns questionamentos judiciais, não aos empréstimos, mas às garantias. E esses questionamentos foram baseados em diversos artigos, etc., mas as decisões que houveram até agora dos tribunais regionais federais, e tem uma decisão importante do Supremo, que deu ganho de causa, seja a Caixa ou seja o BNDES, no sentido de poder usar estas garantias de fundo de participação. Então, basicamente, é isso que se procurou fazer depois. É uma discussão abrangente desse assunto com o Banco Central, com a Procuradoria da Fazenda, o próprio Tesouro e, evidentemente, a Caixa Econômica. E o Conselho da Caixa já emitiu um comunicado deixando isso claro. O Banco Central vai emitir normas para definir qual é o percentual de capital que vai ser alocado. E, na realidade, a discussão chega só a isso. Porque a discussão no sentido de se o empréstimo tem algum questionamento, não tem. O empréstimo é inquestionável. As garantias têm sido executadas normalmente. O histórico de pagamento desses empréstimos tem sido muito positivo. Agora, o que se questiona é, essa sim é a discussão, a Caixa Econômica Federal fazer esses empréstimos, eles não têm a garantia do Tesouro. Quando tem garantia do Tesouro, o risco é considerado um risco que justifica a não alocação específica de capital para ele. Se tem garantia do Tesouro, não tendo esse tipo de garantia de fundo de participação, a Caixa tem ou não que alocar uma parte do capital para garantir isso. E isso se tornou relevante agora apenas porque nós estamos no plano de capital, de capitalização da Caixa. Então, foi por isso que se discutiu esse tipo de assunto, mas o assunto está indo muito bem. Ministro, vai haver capitalização da Caixa? Isso já é certo? Já tem um valor?
Olha, a Caixa vai sim cumprir os índices da Basileia determinados pelo Banco Central. Não tem dúvida e estamos tomando diversas providências nesse sentido, seja da redução dos planos de saúde, das despesas do plano de saúde, seja através da cessão de carteira ao mercado, seja algumas coisas referentes também à retenção de dividendos. Em resumo, tem uma série de planos que, em última análise, são ações tomadas pelo Conselho da Caixa, não é pelo Ministério da Fazenda. A capitalização com recurso do Tesouro não está no radar? Indiretamente, se houver retenção de dividendos, seria isso que estaria implicando. Recursos que não foram distribuídos pela Caixa ao Tesouro. Mas está sendo decidido pelo Conselho. Injeção de recursos do Tesouro, não. Ministro, por favor, antes da reforma, insistindo mais, acabou o recesso, agora começa a estratégia na base para a gente 19 aprovar a reforma, não? Capitalização. Muda a estratégia? Não, agora é o momento de intensificação do trabalho. É a intensificação do trabalho agora visando a aprovação da reforma da Previdência, que é fundamental para o país. Então, isto é que é agora crítico. É o momento de fato, trabalharmos aí com todo afinco, principalmente a área política do governo e os líderes do Congresso e da base aliada. O senhor é candidato mesmo? Olha, essa decisão eu vou tomar no começo de abril, que é o prazo adequado para isso. Ministro, ainda estima que o Rio estava na recessão ainda no ano passado, perdeu 90 mil empregos. Quando que o Rio vai voltar a crescer e quando que está jogando a economia para baixo ainda? O Rio de Janeiro teve três questões importantes, né? A primeira delas é uma questão que afetou o país todo, que foi a crise econômica. Fundamental. A outra questão do Rio de Janeiro foi uma crise financeira que gerou um estado de calamidade financeira do governo do estado do Rio de Janeiro. Esse assunto está equacionado agora, né? Já, o plano de recuperação fiscal já está em andamento, o estado já recebeu o empréstimo grande com garantia do Tesouro de um banco no exterior, em resumo, isso já está indo. E teve também a questão de investimentos no petróleo, etc., que também já está normalizado em função da boa administração da Petrobras. Portanto, eu acho que a tendência é uma retomada. Né? Agora, não há dúvida que o Estado viveu uma situação dificílima. E uma crise dessa profundidade não é resolvida do dia para a noite. Ministro, que tipo de mudança no texto da reforma da Previdência, na proposta final, o Ministério da Fazenda aceitaria em nome de conseguir conquistar mais votos? Quais são as mudanças que realmente o Ministério pode aceitar? Olha, eu tenho uma posição a esse respeito. Eu acho que negociação é algo que se faz durante o processo. Você não anuncia até onde você está disposto a chegar, porque senão já começa a negociação dali. Né? Eu acho que o ideal seria aprovar o substitutivo que está hoje lá em andamento no Congresso. Agora, se houver necessidades que não afetem fundamentalmente o benefício fiscal e a equidade do plano e, ao mesmo tempo, possam gerar uma possibilidade maior da aprovação, é uma questão de discussão aí entre a área política e a base parlamentar.